Pessoal, eu criei um número aqui infinito, um número bugado, olha isso aqui. Caramba! Ele juntou todos os números. Olá, meus amigos, olá, minhas amigas, tudo bem com vocês? Dessa vez, pessoal, eu tô aqui de volta com o Merge Number Run, esse jogo aqui que vocês estão curtindo pra caramba. Eu já trouxe dois vídeos e os dois vídeos foram muito bem. E vocês pediram pra continuar aqui. E dessa vez vamos tentar aqui chegar no número máximo, pessoal. Pra quem não se lembra, olha primeiramente a fase que eu tô. Eu tô na fase 95 já, galera. Eu fiquei jogando muito, muito tempo aqui pra conseguir, né, acumular aqui dinheiro e também, né, os números. Conseguimos até então esse 9 aqui special e tem mais dois 9 pra gente desbloquear. É o que parece, pelo menos. E eu vou fazer isso nesse vídeo, beleza? Já vou começar aqui pra vocês verem como é que eu tô. Não fiz muitas melhorias, né? Na verdade, eu só evoluí mais um nível de cada um ali, né? De força, né? De damage e também de velocidade de ataque. Porque as fases vão se repetindo, pessoal. Eu não vou pegar aquele zero ali, não. Senão eu não vou conseguir pegar esse dois. As fases, elas vão se repetindo. Então, acho que a cada 30 fases volta do início. Eu tô aqui pela terceira vez jogando essas mesmas fases. Então assim, eu conto muito com o seu apoio, deixando o seu like aí, o seu gostei, porque deu muito trabalho mesmo, isso aqui eu tô fazendo pra vocês. Obviamente eu também quero ver, mas se não fosse ir por vocês também querendo ver isso, não teria feito, jogado isso tudo aqui, tendo esse trabalho todo aqui, mas tudo bem. Olha aqui, eu tô com esses três noves, eu não vou juntar aqui ainda, porque eu quero, na verdade daqui a pouco eu vou juntar. E depois vai faltar juntar apenas um 9. Então, ó, tem um 8 aqui também, tá? Que tô esperando aqui pra conseguir o outro 9. E 3, 2 e o 0. Eu tô comprando aqui alguns bonecos também, tá? Pra conseguir agilizar esse processo da gente chegar ali no 9. E vamos ver, vou passar da fase 100 daqui a pouco. Bom, se você for novo no canal e ainda não for inscrito ou inscrita, se inscreva aí, dê essa força aí, se você puder, obviamente. Vai me ajudar pra caramba, estamos rumo a 1 milhão, né? E se você puder ajudar aí se inscrevendo, logo menos chegaremos nesse número, beleza? E comenta. Eita, travou meu jogo. Ah, meu Deus. Meu Deus, peraí, travou demais. Não tô conseguindo mexer. Aí, foi, foi. Comenta aí mais uma vez, quem não comentou ainda, né? Qual o seu número favorito, pessoal? Seu número preferido. Muita gente comentou no último vídeo. Se você não comentou, comente aí. Mas se você também comentou e quiser comentar de novo, escreve aí qual que é o seu número preferido, tá? Eu já tinha avisado no outro vídeo, meu número preferido é o 14. Mas se for de um dígito só é o 8, né? 14 tem que juntar 1 e o 4. Mas se for tipo de 0 a 9, 8. Se for de 0 a infinito, 14, beleza? Vamos lá, mistura esse aqui, coloca aqui outro 9. Cara, eu já vou fazer aqui a primeira fusão, o primeiro 9. Então eu vou juntar esses dois 9, vamos ver o que é formar. Vai formar o... Ah, mentira, formou mesmo 9? Não, não foi, né? Não foi, né? Pera aí, ó. Eu acho que formou... Tá, é a mesma cor do 9, o mesmo 9 aqui. Só que tá com dobro de força e mais rápido ainda. Caramba, será que esse último 9... Não é possível que o último 9... Porque olha só, temos aqui, ó, comum, que é o verde. Raro, que é o roxo, que é esse aqui. Deixa eu ver, depois do raro é o lendário, que é esse vermelho aqui, laranja, né? E depois, o especial. Aqui já foi um raro. Depois o raro é o lendário. Será que... Ih, meu Deus do céu, agora tô com medo. Mas a gente vai descobrir isso aqui. Será que o próximo vai ser o mesmo 9, só que especial? Ó, só que lendário? Ah, não. Eu queria que ficasse diferente, hein, galera. Vou até deixar longe esses 9 aí, pra não misturar com, com esse daqui, né, de uma vez. Na verdade, eu não consigo, né? Eu tenho que fazer... Não, isso aí... Agora eu tô na dúvida. Calma aí. Calma aí, calma aí. Eu consigo? São 9 diferentes, né? Calma que eu vou fazer essa fusão, vou tentar, né? Os 9 ali, eles parecem que são iguais, só que eles são diferentes. Porque um é raro e o outro é especial. Caramba, cara, que doideira. Opa, não consegui. Ah, vou ter que perder ali, pessoal, 0, beleza. Perdi um também. Cara, isso aqui é horrível quando acontece esse negócio dos números empurrarem os outros. Mas ó, vamos lá, fazer aqui o 4. Eu preciso de fazer mais um 8, né? Eu fazendo mais um 8, eu vou formar ali mais uma fusão. 8 com 8 vai virar outro 9, né? Dos primeiros 9 ali. E vamos ver se eu consigo juntar esses dois 9 que até então são diferentes. Consigo? Não consigo, olha aí. Isso aqui então o jogo não deixa. Agora eu tô até perdido aqui qual que é o que eu tenho que fazer. Acho que isso aqui da direita é o que eu vou fazer a fusão daqui a pouco, juntando os números 8 aqui, né? 8, 8, eu vou juntar esse 9 depois. Então, ó, 4 com 4, não tem outro. 5, 3 aqui, 2, tá? Vamos lá, vou jogando aqui. Eu quero chegar na fase 100 junto com vocês. E depois
eu dou um cortezinho pra gente já voltar um pouco mais próximo, né, do... dessa fusão, né, dessa mescla, né? Eu vou juntar esses dois números. Ah, meu Deus, o jogo, cara, isso aqui é muito chato que o jogo... Eu não vou pegar esse dali, senão eu não ia conseguir pegar esse dois aqui. Beleza, mais um 3. Ó, pega aqui. Quero que dá uma bugada no som, vocês viram ali que parou de funcionar. Aqui eu vou ter que... Beleza. Vou juntar aqui, ó, mais esse 0 com esse 0 pra dar 1. Maravilha. Opa, 2, 3, 1. Fire Rage vai aumentar. Se você tiver, tipo assim, pra passar em paredes de Fire Rage, igual ali, e você achar que vai perder número no cantinho, né? Não se preocupa, não. Passa no vermelho mesmo, que é menos 5 só, não vai fazer tanta diferença assim, não. É melhor você perder menos 5 de velocidade de ataque do que perder um número que às vezes vai estar muito bom no canto ali, né? Então passa em cima do vermelho mesmo. Daqui a pouco eu mostro pra vocês aí isso que eu tô falando. Junta aqui 3, 3. Caramba, cara, ó, vou comprar aqui o 0. Não tá muito caro, ó. 1 com 1, 2 com 2, 3 com 3, 4, 4, 5, 5. Agora 6, cara. 6, eu falto 6 com 6, 7. É, daqui a pouco a gente consegue. Eu quero chegar aqui na fase 100 pra ver se vai ter alguma coisa diferente. Acredito que não, porque como eu disse pra vocês, o jogo tá resetando, né? Então a cada... Opa, beleza. A cada 30 fases, começa de novo. Vai resetar e vai voltar na primeira fase. Só que aí vai ficando mais fácil, né? Porque eu já tô com um número alto, né? Um número grande de velocidade de ataque e de força, né? De dano, de damage. Então, fica fácil, né, passar essas primeiras fases, não tem muito mistério. Mas, a gente tem que fazer isso se quiser conseguir... Olha ali, olha ali, olha ali. Ah, meu Deus! Meu Deus, meu Deus, meu Deus, será que eu vou conseguir pegar isso aqui? Vai cair, não cai não. Beleza, não caiu. Ó, beleza, estamos aqui, agora eu vou jogar a fase 100, galera. Essa aqui foi a fase 99. E na fase 100, a gente vai... Podia ter uma conquista aqui, né, ganhar alguma coisa, tipo, pelo menos um parabéns do jogo, né? Parabéns, você chegou na fase 100. Mas não vai ter isso não, tenho certeza. Vai ser só a fase normalzinha aqui mesmo. E é isso. O bom é que estão aparecendo os números, né? Apareceu ali agora, acho que o número 3, se eu não me engano. Foi o 3? Ou foi o 2 mesmo? Essa aqui apareceu 1, ó, tem o número 4 aqui. Agora tem fase que aparece o número 5. Então, estão aparecendo os números aqui também diferentes, do 0, né? Pra gente pegar. O problema é que tem que ficar tomando cuidado aqui, tá vendo? Pra não perder os números bons. Calma aí, ó, vou misturar isso aqui agora, fazer mais um com um, dois, dois ali, beleza. Tá, aqui vou terminar com dois números dois, um número um, dois números zeros. Tá vendo? Nada demais na fase 100. Vou misturar aqui tudo que eu posso misturar, misturo aqui, dois com dois. Eu não tenho outro três, ó, vou comprar esses daqui, vai acabar meu dinheiro já. Acabou, ó, acabou. Quatro com quatro eu tenho, cinco, cinco, seis, tá, beleza. Então, daqui a pouquinho, acredito que até a fase 110... eu já vou ter conseguido fazer isso, pessoal. Essa mistura, né? Pra criar um novo número 9. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou aqui jogar um pouquinho. Vou juntar aqui uma grana. E daí, eu volto pra mostrar pra vocês assim. Calma aí, multiplicador é bom, porque, ó, eles mudam. Assim que eu for aqui, não vai ter o que fazer, ó. Deixa eu passar mesmo, senão eu vou perder número, ó. Já perdi um zero ali que apareceu sem querer. Aqui não, perdi um também. Que sacanagem, cara. Mas eu vou aqui juntando os números, tá? E assim que eu for conseguir fazer a evolução ali, eu volto, mostro pra vocês e a gente joga um pouquinho. Eu vou ter apenas um número, né? Porque eu vou ter somente o 9, ó. 4, 4, 5, 5, 6, 6, mas ainda falta o 7 aqui. E daí quando eu for fazer o 7, 7, a gente volta e eu mostro o 8, 8, 9, 9, 9, 9 de novo, beleza? Gente, fase 108 e é agora que a gente vai conseguir fazer todas as fusões que tem disponíveis até o momento aqui no jogo, beleza? E será que é possível chegar no número infinito? Obviamente que não, né? Porque o infinito é o número infinito, não acaba, vai continuando. Mas imagina se tivesse como criar um número infinito mesmo, sabe? Que eu, no caso, digo aquele símbolo do infinito. Pra quem não sabe, né? O símbolo do infinito é o 8 deitado, né? O 8 em pé é o 8, obviamente. Olha aqui que eu falei pra vocês, tá vendo? Melhor fazer isso aqui do que perder número. Aqui eu vou perder, não perdi nada. Então o 8 é igual tá ali em cima, ó, 108 aquela fase. Se você virar aquele 8 pra direita ou pra esquerda, ele vai virar o número infinito. Então, ah, meu Deus! Não, eu perdi o 3! Então será que é possível? Podia, né? Tipo assim, o último número aqui, fazer uma fusão e virar o número infinito. E ele ser muito forte, tipo uma velocidade de ataque e um dano muito alto, né? Pode ver aqui, ó.
Que esse aqui tem 2048, o próximo vai ter provavelmente 4.080, não, em 96, né? E o infinito podia ter 999999 de tudo. Seria muito legal. Então vamos lá, pessoal, fazer aqui a fusão que falta. Olha aqui. Que susto, 8! Ele foi lá pra frente, pessoal. Ele tava fugindo de mim. Ele ficou ali na frente, eu tava procurando ele aqui. Rapaz, não faz comigo não, meu coração quase parou aqui agora. Meu Deus do céu. Então vamos lá, ó. Vou juntar só esse aqui que eu já tenho também. 2 com 2, só pra não ficar sozinho que eles eram ali, ó. Mais um aqui. Agora eu vou juntar o 7 com 7. Deixa o 5 aqui, 8 com 8. Olha aí, pessoal, 9 com 9. E agora o último 9. Olha aqui, esse 9 raro com esse 9 raro vai virar o... jogo. Aí o jogo me trollou. Fiquei triste agora, pessoal, meu Deus. O jogo me trollou bonito. Cara, nem pra fazer esse 9 aqui, ó. Não fez, olha lá, não fez. Nossa, pessoal, eu perdi. Porque eu teria dois 9 que tem 2048 aqui de força, né? Pra um só. Ah, cara, não é possível. Nossa, pessoal. Aí foi sacanagem. Por pena, deixe um like no vídeo. Por pena, se inscreva no canal. Caramba, cara, que sacanagem. Nossa senhora, isso aqui então tem... Deve ser o número infinito isso aqui. Quer dizer, o número infinito não, né? O símbolo do infinito. Cara... Não, fiquei chateado agora. Fiquei chateado. Ô, Fê, vai ser a mesma coisa lá. Mesma coisa. Eu poderia ter dois esse 9 aí. E eu só tenho um agora. Porque o jogo simplesmente fez eu jogar isso tudo praticamente à toa. Porque o segundo 9 é a mesma coisa, só que mais forte. E não tem um terceiro 9. Ah, vamos fingir que tem. Vamos fingir que tem. Caramba, pessoal, olha só. Consegui aqui o número infinito. Esse número infinito é sinistro pra caramba. Vocês estão. O número é tão forte que vocês não estão nem vendo ele aqui na tela, ó. É, ele tá passando a velocidade da luz. E a gente não consegue enxergar a velocidade da luz a olho nu, assim. Então conseguimos aqui o número mais forte, que é o infinito. Eu espero que vocês tenham curtido essa nossa descoberta. Esse número incrível, maravilhoso aí, que é o mais forte de todos aqui. Olha, ó. Olha ali, tá vendo, ó? Dá nem pra ver o número de tão sinistro que ele é. Tá todo mundo junto ali, olha ali, olha ali. Olha isso aqui, olha aqui que o número infinito é, pessoal. Olha ali na esquerda, ó, tá vendo? Aquele é o infinito, vou nem mexer nele pra não atrapalhar, né, coitado. Ele tá ali fazendo o trabalho dele, que é juntando todos os números pra virar o infinito. E poder atacar todo mundo ali e derrotar eles numa certa facilidade. Então eu vou deixar ele quietinho. Vou colocar aqui, ó, deixa eu ver, faz esse aqui com esse aqui, 5, 5, 6, ó. Infinito, 6, 1. Olha, que é isso, cara, olha isso. Caramba, vocês viram ali o poder dele. Cara, ele jogou umas bolas que saíram tudo preta, porque misturou tudo. E, sei lá, bugou a cor. Cara, que doideira. Não, vou ver mais uma vez. Agora ficou até interessante isso aí. Esse bug do jogo aí ficou interessante. Calma aí, calma aí. Vamos lá, vou pegar aqui o multiplier. Ah, não! Empurraram o 2 ali pra água, cara, que sacanagem. Mas tudo bem, eu vou ver de novo aquele número ali, se eles estiverem daquele jeito, né? E daí eu vou jogar mais uma fase, e na próxima fase eu vou tentar desfazer o número infinito. Vamos chamar aquele de infinito. Ó, vai pegar aqui o spread shot pra conseguir atirar vários de uma vez. Beleza? Olha ali, tá ali, pessoal. O infinito tá ali. Cara, que doideira isso, cara. Eu fiquei surpreso agora. Ó, mais uma vez, peraí. 1 com 1, 2, 2 aqui, 3, 3. Infinito, 6, 4. Olha o poder do infinito, pessoal. Olha só, olha isso, cara. Essas bolas pretas ali, sinistra, cara. Que doideira. Mas se for parar pra pensar aqui agora, essa bola preta que tá saindo, acho que é do 7, né? Porque o 7, ele é igual o F do Alphabet Lore. E daí, o ataque dele, né, ele joga umas bolas pretas. Então pode ser que seja o que tá mais, o que tá mais ali chamando a atenção, né? Tipo assim, das cores, né? A cor preta ali, ela foi a que ficou mais aparente, né? Mas poderia ser qualquer uma das outras cores ali dos bichos que estão misturados. Mas o que, que eu vou fazer aqui agora? Vou fazer aquilo, né? Vou chegar ali agora, vou desbagunçar a bagunça. Aqui eu vou ter que perder. Vou ganhar e perder, ó. Beleza. Pra ver quais números que estão ali naquele meio. Porque tem muito número ali, cara. É o infinito, tá vendo aí, ó? É infinito. Quem achou que eu não tinha conseguido aí, ó, se ferrou porque eu consegui. Vou misturar aqui agora, ó. Vou tirar então, ó. Caramba, cara, realmente. Pessoal, eu criei um número aqui infinito, um número bugado, olha isso aqui. Caramba. Ele juntou todos os números.
E olha o que, que ele virou. Olha isso aqui, não consigo mexer, não consigo pegar nenhum número. Tem todos ali, ó, 0, 1, dá pra ver as cores, ó. Amarelo, o vermelho, dá pra ver o verde, preto, rosa, azul, marrom. Cara, esse aqui é o número infinito do jogo. Criamos, então, um número infinito aqui. Meu Deus, vai aparecer aqui, será? Não aparece, mas enfim. Que da hora, cara. Bom, olha só, vou testar aqui pra vocês verem. Vou clicar aqui no ataque. Olha isso, realmente. Criamos aqui um número bugado que podemos chamar de infinito. Bom, menos mal, né? Pelo menos o bug aqui do jogo deixou mais divertido, deixou menos triste aqui, porque, poxa, eu tinha feito tudo isso. Fiquei jogando horas aqui pra conseguir juntar dinheiro, né? Não só dinheiro, na verdade, juntar os bichos aqui, porque dinheiro é o mais difícil, né? Dinheiro que ganha pouco. Inclusive, até cheguei a jogar com a internet ativada pra ver se eu conseguiria... Se conseguiria ficar mais fácil. Só que não, é pior, cara. O jogo fica bugando, ele fica fechando. E propaganda, às vezes, você assiste à toa ali, você não ganha dinheiro. Então, acabou que eu tive que fazer isso tudo aí mesmo. Sem propaganda, sem internet ativada. E se você assistiu aí meu último vídeo desse jogo, né? O anterior. Eu tinha parado, acho que na fase 30 e poucos, né? Então, eu tive que jogar aí mais de 60 fases pra conseguir chegar até aqui. Mas, enfim, ó. Agora eu acho que valeu a pena até, porque isso aqui ficou interessante, esse bicho bugado ali. Mas, ó, vou só passar dessa fase aqui agora, juntou aqui. Peraí, beleza. 4 aqui, compro mais um. Eu tenho dinheiro, não? Peraí, ó, cadê? Comprei aqui, 0, 0, 1, 1, 2, 2. Aí eu deixo na ordem, né? 6 aqui, 5 aqui, 4 aqui. E o 3. E é isso, meus amigos, minhas amigas. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, né? Se o jogo atualizar e tiver coisa nova, eu volto, gravo mais pra vocês, tá? Mostro aqui o que teve de novo. Mas, por enquanto, o que tem é isso. A gente cria realmente aquele número bugado ali que, né, podemos chamar aqui de infinito. Por mais que o infinito, igual eu falei, seja o 8 deitado, né? Esse aqui é o infinito do Merge Number Run, que é o Alphabet Number ou o Alphabet Lord Números. Muito obrigado pelo seu apoio. Até o próximo vídeo. Fui!